Acho que você nem imagina quanto tempo eu fiquei aqui, parada, estática, esperando para ouvir você dizer que estava arrependido e me queria de volta. Acho que você não sabe quantas noites eu passei em claro, sonhando acordada com um dia em que você ia voltar me pedindo perdão por ter sido tão babaca, por ter ido embora mesmo depois de eu implorar aos prantos para você ficar comigo. Acho que você não faz a menor ideia do tempo que eu perdi tentando entender porque mesmo eu fazendo de tudo, não fui o suficiente para você. Acho que nem passa pela sua cabeça quantos diálogos com você dizendo que me amava eu criei e recriei nesses meses em que você estava fora amando outras garotas. Acho que não te contaram o quanto eu sofri, o quanto eu chorei, o quanto eu me desgastei com a nossa história, até conseguir aceitar o espaço vazio ao meu lado da cama, porque ele nunca mais ia ser preenchido pelo seu corpo. Foi só eu começar a seguir em frente que você voltou. Tocou a minha campainha no meio da tarde e sorriu, exatamente com aquele sorriso que me balançava inteira. Eu quase nem acreditei no que vi quando abri a porta. Você estava lá, paradinho, concentrado, como se procurasse as palavras certas para me dizer. Quando você me viu, quase deixei o queixo cair de tanto espanto, mas logo endireitou os ombros e se recompôs. Você é aquele tipo de cara que não perde a pose nunca. Mas eu sei o que você pensou quando bateu os olhos em mim. Ela tá ainda mais linda do que antes, não foi? É, eu tô mesmo. No começo, eu achei que ia morrer sem você. Mas eu sobrevivi e me reinventei. Fiquei melhor que antes em todos os sentidos. Talvez por isso eu nem fiquei admirada quando vi que você tinha trazido as minhas flores preferidas e uma caixa daquele chocolate que eu amava e raramente encontrava nos mercados perto de casa. Não importava mais. Junto delas, você trouxe também um monte de desculpas e de mentiras ensaiadas e foi logo vomitando tudo em cima de mim, para não esquecer todo aquele discurso, como se eu fosse uma idiota de cair em qualquer historinha. Tudo bem. Talvez eu tenha mesmo sido idiota algumas vezes. Talvez eu tenha te dado chances demais. Chances que você não merecia e que ninguém te daria. Talvez eu tenha te perdoado demais. Perdoado uns erros que nenhuma outra pessoa no mundo teria perdoado. Mas a gente aprende com os tombos que leva, sabe? E eu caí demais por sua causa. Basta olhar pra mim, ver a quantidade de hematomas que eu carrego na pele, na alma. Quando você terminou de dizer tudo aquilo que eu esperei sair da sua boca por tanto tempo, tudo aquilo que eu sonhei, que eu desejei, que eu fantasiei, eu não sabia se chorava ou se ria. Sim, se chorava de raiva por você ter sido otário ao ponto de jogar fora o casal que a gente podia ter sido, as coisas que a gente podia ter vivido, o futuro que a gente podia ter escrito. Ou se ria da sua cara de pau, da sua falta de senso do ridículo. Eu queria tanto que aquela declaração tivesse vindo antes, que você tivesse se dado conta de que eu fazia falta enquanto ainda dava tempo de eu querer deixar de fazer. Mas você perdeu a hora se divertindo lá fora e eu tive que arrumar aqui dentro sozinha. Aí não sobrou espaço para você. Depois que você confessou que estava arrependido, que não via mais graça nessa farra toda, que precisava do meu perdão e dos meus beijos e até das minhas manias chatas, e ficou me olhando como se esperasse por um convite para entrar, como se no fundo a casa ainda fosse sua. Eu quase senti pena de você, quase falei que eu sentia por aquela situação patética, quase te abracei e disse que aquilo ia passar, mas na verdade te ver ali fazendo aquelas coisas que eu quis tanto fez com que eu quisesse e que eu tivesse certeza de que você nunca me mereceu, porque se tivesse me merecido, teria dito tudo aquilo antes, muito antes de ir embora. Se tivesse me merecido, não ia ter feito passar por tudo que eu passei, para depois voltar como se nada tivesse acontecido. Se tivesse me merecido, não ia ter criado uma cratera no meu peito e achando que dava para preencher com algumas palavrinhas bonitas. Se tivesse me merecido, não ia ter me deixado perder todo aquele tempo. Não ia ter deixado perceber que a vida fica muito melhor sem você.